Olá, estudantes do oitavo ano! Nesse vídeo, vamos falar sobre o frescobol e o mambol. Eu sou a professora Priscila e vim apresentar esses esportes para vocês. Vamos lá? Frescobol. O frescobol, a criação dele foi entre 1945 e 1946, tá? O berço foi Copacabana, no Rio de Janeiro, tá? Agora eu pergunto para vocês, quem foi já para a praia, que chegou na praia, tem aquele pessoal jogando na praia lá, bem legal, tentando, né, não derrubar a bolinha no chão. Ele pode ser praticado em dupla e trio, né? Em dupla ali, como vocês estão vendo na figura, e em trio. Como que acontece esse trio? Tem os dois, né? E tem mais um aqui que forma um triângulo e que esse é o pivô, tá? A distância entre eles é 8 metros, né? Então eles têm que ficar a distância de 8 metros. Qual que é o objetivo do jogo do frescobol, né? Não deixar a bolinha cair no chão, né? Parceria e colaborativo. Então ele é um esporte que você tem que ajudar o seu colega, né? Com o seu parceiro que está jogando. Ele não é um esporte de que você tem que, né? Igual o tênis de campo, que você tem que jogar a bolinha, tentar enganar o teu adversário. Não, ali vocês são uma pessoa só, vocês são um parceiro. E o objetivo é não deixar a bolinha cair no chão. Então tem o ataque e defesa, tá? Então existem alguns estilos de jogos que é livre, o veloz, né? Tem uns que você vai ter que escolher, um ataca, outro defende, né? E a empunhadura? O que, que é empunhadura? Empunhadura é o ato de segurar a raquete, né? Lembra que eu falei para vocês sobre qual é a distância certa, lá a hora que você pega a raquete, abraça lá a raquete, com o dedinho aqui, tá ótimo para você segurar, essa raquete tá perfeita. E nós temos o forehand e o backhand. Como que funciona o forehand e o backhand nos esportes que tem raquete? Eu sou destra, mas tem as pessoas que são canhota, que tem a mão, né, a esquerda, que escreve lá, pega as coisas com a mão esquerda. O forehand, como vocês estão vendo aqui na figura, ele tá pro lado direito, então o meu forehand vai ser do lado direito. Quem é canhoto, o forehand vai ser do lado esquerdo. E o backhand sempre vai ser o meu lado contrário. Então, forehand é no meu direito, onde eu tenho ali a mobilidade. E o backhand é do outro lado esquerdo, tá bom? O mambol. O mambol, ele foi criado em 1992, né? Por um jovem criativo. E é brincadeiras com mangas de uma criança. Esse jovem criativo, ele brincava de mangas com o irmão dele, né? Então, ele teve a grande ideia de fazer esse esporte, né? Não vamos lançar a manga, agora vamos fazer uma bola para fazer o esporte. Oficial em 2004 em Belém. Então, ele é um esporte, né, que veio lá ali fala esporte criado no Pará, né? E ele é o esporte da Amazônia, né? Como o frescobol é do Rio de Janeiro. Equipamentos: a quadra e a bola, né? A bola pesa 120 gramas, né? E a quadra tá aqui. O 2L 10 metros de comprimento e 5 metros de largura, né? Tem essas duas áreas que são a área do saque. Categoria: individual, duplas, trios e quartetos. Então, qualquer idade pode jogar, tá bom? Você pode praticar. Regras: lançar a bola, né? Você vai lançar a bola para o lado do outro campo, do outro lado da rede. Né? Tocar o campo de adversário para poder marcar ponto. Quando a bola cair no chão, marca o ponto. As duas bolas, elas são lançadas simultaneamente. Disputa se chama rally. A bola, cada bola vale um ponto e os sets são de 12 pontos, tá? Então, nesse vídeo nós falamos sobre o frescobol e o mambol. Espero que vocês tenham gostado. Até breve!